Oi, gente. Mais um super vídeo para vocês. Eu sou o Cigano Igor. Tudo bem? O nosso tema de hoje é: Você é tudo que ele ou ela sempre quis ter. E essa pessoa vai te pedir mais uma chance. Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá bom? Traz para cá a sua energia. Quero lembrar a vocês que hoje a energia é de Santo Antônio, tá? Então, Coloque três vezes, o número três, a palavra ativar. Ative a energia de Santo Antônio na sua vida, tá bom? Você é tudo que ele ou ela sempre quis. E vem te pedir uma nova chance, ou uma chance. Adapte a sua situação, tá bom? Bom, participe da nossa promoção, onde eu, Cigano Igua, respondo cinco perguntinhas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é esse aí, ó. 2198 A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, de segunda a sexta. No sábado só até as 14 horas, tá, pessoal? Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais. Muita gente já conseguiu muitas coisas aí através dos nossos trabalhos. São 10 anos aí, eu só tenho a agradecer a vocês por tudo, tá bom? Meu site é o ciganoigor.com.br, tá na descrição do vídeo. Lá você encontra dicas de banho, orações e simpatias. Bom, vou revelar para você agora, pessoal. As iniciais do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa. Lembrando a vocês, vocês já sabem, né? é uma leitura generalizada, e intuitiva. Pode combinar ou não com a sua realidade. Você é tudo que ele ou ela sempre quis, tá? E vem um pedido de uma nova chance ou um pedido de uma oportunidade para você que nunca teve nada com essa pessoa. Opção número um é o cristal rosa. Opção número dois é o cristal dourado. Opção número três é o cristal verde. Faça a sua escolha. Mentaliza, que é muito importante você mentalizar a pessoa mentalizar um novo amor, caso você queira um novo amor, tá bom? Use o seu poder de mentalização, tá bom? Bom, deu uma pausa no vídeo se você não conseguiu fazer a sua escolha, eu vou dar início. Para você que escolheu aqui o cristalzinho da cor rosa, vamos ver aqui, você é tudo que ele ou ela sempre quis. E essa pessoa vem te pedir uma chance ou uma nova chance? Para quem já teve alguma coisa, primeiro eu vou ler para você que já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo ou noiva dessa pessoa, já namorou sério. Começamos aqui com 10 de paus. Cigano, o que, que o 10 de paus significa? Bom, 10 de fui ver se o microfone tá ligado aqui. O 10 de paus, pessoal, significa o seguinte: essa pessoa está carregando o mundo nas costas, essa pessoa não vive uma boa situação. Longe de você, tá? Essa pessoa entende que não vai conseguir encontrar ninguém igual a você, ou pelo menos que chegue próxima ao que você era com ele ou com ela. Então, essa pessoa, depois que te perdeu, depois que se afastou, andou pensando muito, tá? Para muito, já passou um tempo e essa pessoa recorda da situação de vocês. E toda vez que esse ser humano para para pensar no relacionamento que teve com você. Essa pessoa entende que fez caquinha, que fez burrada, tá? Essa pessoa sabe que você é a pessoa que ele ou ela ama, que ele ou ela deseja, tá? Ainda deseja, gente. E essa pessoa não encontrou ninguém igual a você. Vem aí algum tipo de convite, algum tipo de comunicação. Esse ser humano vai se comunicar com você. Pessoal, muitas para muitas pessoas funcionam. As pessoas que estão seguindo meu conselho estão ficando positivas ou mais positivos, estão conseguindo seus objetivos, porque estão se reeducando, tá? Então tenha fé. Essa pessoa aqui vai te procurar, tá? A espiritualidade fala isso para você. Vem algum tipo de notícia inesperada que vai fazer com que você obtenha uma aproximação com esse ser humano. Essa pessoa aqui não esquece você. Essa pessoa não consegue, tá? E hoje esse ser humano vem até sonhando com você. Porque, como eu estou dizendo aqui, o tema do vídeo, você é tudo que essa pessoa sempre quis. Então, não bote obstáculo. Essa pessoa realmente te ama, mesmo estando afastado ou afastada. Aí vão dizer, mas Igor, ele me traiu, ela me traiu. Gente, errar todo mundo erra. Ninguém está livre de errar. Não quer dizer que a pessoa não te ame. A pessoa está certa em te trair? Também não. Mas aconteceu. Se você ama, cabe você ou lutar pelo que você quer ou esquecer, tá? Cada caso é um caso, como eu estou falando. Então não julgue quem quiser dar uma oportunidade para essa pessoa, porque só quem vive a situação que sabe a dor que é, tá bom? Então a espiritualidade aqui fala que esse ser humano vai sim se comunicar com você, vai ser uma comunicação que vai te fazer bem, vai melhorar sua autoestima, vai te trazer uma esperança, logicamente para você que quer que essa pessoa volte. Essa pessoa vai fazer uma viagem para te ver, ou esse ser humano vai te convidar para fazer algum tipo de situação. Pode ser uma viagem, um passeio, vem um convite vindo da parte dessa pessoa, tá? Esse ser humano aqui é uma pessoa que pensa em você de uma forma muito amorosa, de uma forma sexual, de uma forma com muito desejo. Essa pessoa acredita que se conseguisse reconquistar o seu amor, Seria um sonho realizado. Então essa pessoa tem como objetivo colocar os planos que ele ou ela tem em prática, que são vir até você para poder ter uma aproximação. Tá? Essa pessoa quer isso. Por quê? Esse ser humano vibra uma energia. Santo Antônio, na energia de Santo Antônio aqui, está dizendo que essa pessoa vibra uma energia de conversa com você. Uma conversa franca, uma conversa real. Uma conversa de esclarecimento, aonde essa pessoa usará toda a honestidade para poder te explicar alguma coisa. Vem também declarações, vem demonstrações de afeto, de carinho e de amor. Sim, tá, gente? Essa pessoa quer renovar a situação de vocês. É o que Santo Antônio traz aqui para você. Coloque três vezes, o número três, e a palavra ativar. Você que escolheu o cristal rosa. Para você que nunca teve relacionamento com essa pessoa, tá? Você que está conhecendo alguém ou já conhece, mas nunca foi um relacionamento sério. Essa pessoa entende que você é tudo que ele ou ela sempre quis. E vai te pedir uma chance, vai te pedir uma oportunidade. Essa pessoa é uma pessoa que estava até desacreditada ou desacreditando do amor. Vai te fazer um convite com a esperança que você aceite, para que vocês possam dar continuidade em se conhecer e possivelmente vir em um relacionamento. Para quem quer um novo amor, está aparecendo um novo amor. Essa pessoa pode ser o seu novo amor. Eu vejo aqui uma ligação muito forte. Essa pessoa que te conheceu, ou está te conhecendo, ou está te observando, essa pessoa vai realmente querer investir em você, deixar essa situação mais gostosa, deixar essa situação mais envolvente. O seis de paus é muito claro que fala que as coisas estão no caminho certo, aonde você vai ter triunfo e uma vitória com essa pessoa que está bem interessado ou interessada em você. Vem felicidade, vem aí desejos realizados, vem muita comunicação entre vocês e uma oportunidade para vocês terem movimento. Para muitos vocês vão ter um encontro íntimo com esse ser humano, tá? muito desejo, muita satisfação, muita conversa, ou seja, é uma relação que está se iniciando com muita verdade, com muita transparência, por isso que a tendência é que vocês possam sim se ter uma completude, se completar e de uma forma onde é, essa situação vai ser uma situação que vem com muita alegria, vem com muitas felicidades, por quê? Ambos estão iniciando com uma boa intenção o um relacionamento, tá? Que bonito, hein? Salve Santo Antônio! Pessoal, para você que está casado ou casada, ou mora junto com essa pessoa, é noiva, noiva, namorado, sério. Essa pessoa sabe que te feriu de alguma coisa, falou uma besteira, alguma coisa, mas você é tudo que essa pessoa sempre quis. Vai se desculpar, vai pedir perdão, vai se acertar com você, vai te agradar vocês vão se acertar as coisas vão ficar em comum em acordo o seis de ouros fala que essa pessoa aqui vai trazer notícias favoráveis para você que vai trazer satisfação relacionamento de vocês indo cada vez melhor vem uma oportunidade de desse relacionamento crescer ainda mais com demonstração de carinho de afeto de alegria de desejo sexual muita conversa muita honestidade muita transparência e veja essa pessoa se declarando para você, falando realmente a importância que você tem na vida dele ou na vida dela. Então, meu amigo ou minha amiga, se você está passando por algum mal entendido, por pequenos obstáculos no seu relacionamento, é por pouco tempo. Santo Antônio vem aqui para acalmar o seu coração e falar que já deu tudo certo, tá? Você vai desfrutar ainda de um relacionamento amplo e maravilhoso. E para você que quer essa pessoa de volta, essa pessoa. Está dando sinais que vem para ficar na sua vida. Eu sou o Cigano Igor. Se você gostou, compartilhe esse vídeo. É muito importante. Você ajuda o crescimento do nosso canal, tá bom? Vou revelar agora as possíveis letras do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa. Vamos ver, pessoal? Traz para cá a sua energia. Primeira letra do nome, sobrenome do apelido dessa pessoa: a letra O. Segunda letra, temos a letra Y. Terceira letra, a letra U. Quarta letra, a letra S. Do nome, sobrenome ou do apelido. Quinta letra, temos um I. E vou tirar uma daqui. Ó. Sexta letra, a letra G. Do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá, gente? Lembrando a vocês, caso a letra não combine, não quer dizer que a tiragem não seja para você. Não bote obstáculo na sua vida. É só uma forma de tentar encaixar ainda mais essa leitura para você. Já é uma leitura generalizada para muitas pessoas, né? Se você quer uma leitura só com a sua energia, o WhatsApp é o 21986556776. Participe da promoção das cinco perguntas ou faça a consulta completa, tá? As cinco perguntas, a resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas. De segunda a sexta, ao sábado, de 9 horas às 14 horas, tá? Resposta por gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Eu sou o Cigano Igor. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá? Pessoal, primeiro eu vou fazer a leitura aqui para você que. Já teve relacionamento sério com essa pessoa? Já foi casado ou casada? Já morou juntos? Tá. Para você que já teve relacionamento sério, presta atenção. Para você que já foi noivo ou noiva, vamos lá. Começamos com 10 de ouros. O que, que o 10 de ouros quer dizer para você? O 10 de ouros fala que esse ser humano que se afastou de você, essa pessoa. Que trouxe para você algum tipo de problema, de obstáculo, de dificuldade, está querendo uma aproximação de você. Por que, que essa pessoa quer essa aproximação? Porque esse ser humano te ama. Você é tudo que ele ou ela sempre quis, é o tema do vídeo. E essa pessoa vai querer uma nova chance com você. Esse ser humano aqui vibra uma energia de amor por você, tá? Coloque três vezes número três e a palavra ativar ativa a energia de Santo Antônio na sua vida. Esqueci de falar. Essa pessoa te ama, quer essa estabilidade. Longe de você, as coisas desandaram totalmente. Essa pessoa não tem felicidade. Essa pessoa não vive uma boa situação. Aí você vai me falar, Igor, mas ele está casado, ela está casada. E daí? Não vive uma boa situação, não está feliz, não está nada bem. Então, esse ser humano decidiu começar a corrigir o que está ruim na vida dele ou na vida dela. O Dois de Copas é muito claro que fala de amor, fala de uma reconciliação que vocês vão ter, gente. Não é, não é por coincidência que você está nesse vídeo. O universo está trazendo para você essa mensagem. Essa pessoa quer estar ao seu lado, essa pessoa tem amor por você e essa pessoa quer essa reconciliação. Independente da história de vocês. Só que agora a espiritualidade fala que vai ser uma coisa mais concreta, uma coisa mais real. Se a pessoa está disposta ou disposta a demonstrar amor por você. E o Ais de Ouro fala, de novo, essa pessoa manifestando uma vontade de estar com você, vibrando uma energia de amor, trazendo para você um desejo realizado. Qual é o desejo realizado? Esse ser humano que é você na vida dele ou na vida dela, que é uma reconciliação, que é um relacionamento sério com você novamente. Vai passar por cima do orgulho, vai passar por cima do rancor, das mágoas, vai te pedir perdão, vai demonstrar amor, vai demonstrar carinho, com desejo, com verdade, com amor. Essa pessoa está tomando força, coragem para poder dar o primeiro passo. E isso vai fazer essa pessoa não te esquece, não te esqueceu e nem vai te esquecer. Vai lutar para poder vir na sua direção. O Três de Paus fala que é o desejo desse ser humano, é a vontade dele ou a vontade dela estar com você. Então, você vai renovar as coisas com essa pessoa, logicamente, se você quer. Mas isso a espiritualidade está trazendo para você. Então, para você que já teve relacionamento com essa pessoa. Coloque três vezes o número três, a palavra ativar. Ative a energia de Santo Antônio na sua vida. Fala, eu agradeço Santo Antônio por essa graça. E pode ter certeza que você vai ser surpreendido ou surpreendida. Para você que está conhecendo alguém, ou já conhece essa pessoa, mas nunca teve relacionamento sério com essa pessoa, tá? Bom, a espiritualidade fala o seguinte. Você está prestes a iniciar um relacionamento com essa pessoa que tem como pensamento que você é a pessoa que ele sempre quis ter. Você tem as qualidades que essa pessoa gostaria de ter. Opa, o negócio disparou aqui, desculpa. Você tem essa qualidade que essa pessoa gostaria em um ser humano. Então, essa pessoa fala para você o seguinte. Eu quero estar ao seu lado, eu vou te dar uma oportunidade. Essa pessoa vibra essa energia. E isso essa pessoa vai fazer. Então, essa pessoa aqui só não investiu em você antes. Caso você já conheça essa pessoa, essa pessoa estava parada ou parada, é porque essa pessoa estava passando por algum tipo de problema que você não sabe. Só que hoje essa pessoa acredita que está bem para poder assumir um compromisso. E quer um relacionamento sério. Essa pessoa não é aquela pessoa que fica por ficar. Essa pessoa sempre, sempre que é algo sério, que alguma coisa verdadeira, uma pessoa boa, tá? Essa pessoa está preparada ou preparada para te levar a sério e te dar sim, o um mundo. Esse ser humano vai te surpreender, tá? Pode ter certeza. O, a energia do Santo Antônio é muito forte aqui para uma possível união com rapidez para você. É uma pessoa que quer cuidar de você, é uma pessoa que quando chegar na sua vida, quando entrar na sua vida de uma forma definitiva, é aquela pessoa que vai chamar a responsabilidade de te completar. Essa pessoa vai trazer para você muita felicidade, tá? Então você pode ter certeza no que foi falado. Pode ter certeza que a espiritualidade está do teu lado e a espiritualidade vai fazer melhor para você. Então, não coloque dúvidas, não coloque empecilhos no seu caminho, tá? A espiritualidade vai te surpreender muito, muito, muito muito. É o que é falado para você. Então, desde já, agradeça. Agradeça o que está sendo falado. Bom, vamos agora para você que já teve relacionamento com essa pessoa, tá? Você que está casado ou casada ou mora junto com essa pessoa. Esse ser humano aqui, tá? Entende que você é tudo que ele ou ela sempre quis. Essa pessoa está disposto ou disposta a te fazer feliz. Está disposto ou disposta a trazer felicidade à sua vida, tá? Então entenda, entenda, entenda de uma vez por todas. Esse ser humano aqui, por mais que às vezes possa parecer que não quer ficar com você, que é uma pessoa fria, essa pessoa vai demonstrar para você que pode melhorar, que pode realmente ser aquilo que você quer que ela seja. Só que essa pessoa aqui tem um jeito também, você também tem que ceder alguma coisa para que vocês possam ficar de uma forma realmente mais unido, mais se completando mais um ao outro. Ninguém é igual a ninguém. Se você ceder um pouco, essa pessoa ceder um pouco, vocês vão entrar em comum acordo e tudo vai ficar melhor. Vocês têm caminhos para ficar juntos, tá? Essa pessoa te ama e te ama de verdade, te ama de coração. Aqui fala o seguinte: tenha mais respeito um pelo outro e tudo vai dar certo. Vem demonstração de desejo, de carinho, de amor. E vem a carta da vitória, trazendo para vocês vitórias, trazendo para vocês sucesso e muita comunicação. O relacionamento de vocês vai entrar num, num momento de muita comunicação, aonde vocês vão conseguir sim uma grande melhoria. Tá? nesse relacionamento aí. Fato é que a energia de Santo Antônio fala para vocês que essa relação é uma coisa espiritual. Então, só acaba quando a espiritualidade quiser, tá? Então, acredite na energia de Santo Antônio. Coloque três vezes o número três e é a palavra ativar. Vou revelar para vocês aqui é possível seis letras do nome e do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá? Lembrando, caso não combine, é porque é uma tiragem para muita gente, tá bom? Mas com certeza a leitura é para você. As letras é uma coisa que eu coloco mais. Primeira letra do nome, sobrenome do apelido dessa pessoa. Letra M. Segunda letra, a letra C. Terceira letra, a letra N. Quarta letra temos a letra A. Quinta letra temos a letra P. Sexta e última letra do Cristal Dourado, a letra D. Do nome, do sobrenome, do apelido desse ser amado que entende que você é tudo que ele ou ela sempre quis. Gostou? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, que o seu like ajuda muito o nosso crescimento. tá? E é uma forma de você também trocar energia. Afinal, todos os dias eu trago aqui vídeos para vocês, sempre trazendo uma orientação trazendo um caminho, né? Então, nada mais justo do que você contribuir. Se você quer uma consulta com a sua energia, o WhatsApp é o 2198-655-6776. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, de segunda a sábado. Resposta via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Consultas completas também em promoção. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Eu sou o Cigano Igor. Meu site é o ciganoigor.com.br. Dica de banho, simpatias e orações, tá? Pessoal, preste atenção aqui agora. Vou fazer leitura para você que já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo ou noiva, já namorou sério. Você é tudo que ele ou ela sempre quis. Essa pessoa vai te pedir uma segunda chance para você que já foi casado ou casada com essa pessoa. Começamos com dois de copas. Dois de copas fala que essa pessoa também quer uma reconciliação, quer voltar para sua vida de uma forma nem que seja como amigo ou amiga, tá? Essa pessoa entende que você é a pessoa que ele ama ou ela ama. Você completa ele ou completa ela. Essa pessoa aqui não vai medir esforços, tá, para poder se aproximar de você. Existe uma forte atração, existe amor ainda e haverá uma comunicação com você, algo que vai até te, te assustar, porque vai ser uma coisa tão de repente que você não está esperando. Isso vai te fazer um bem, tá? A espiritualidade fala que essa pessoa vem e na vem te fazendo um convite gostoso, tá? Então é, pode esperar. Que essa pessoa aqui vai se comunicar com você, vai se abrir para você. Por quê? Porque esse ser humano ainda te ama. Tem uma energia de reconciliação gostosa aqui, de estabilidade, um reviravolta na situação. Essa situação não vai ficar como está, tá? Ah, Igor, mas tem, tem 10 anos, 5 anos, 3 anos, não importa o tempo. Não importa porque você não esqueceu essa pessoa, entendeu? E essa pessoa também não te esqueceu. Então, enquanto há essa ligação, tudo é possível, gente. O tempo da espiritualidade é diferente do seu. Muita gente não consegue as coisas que quer tudo no seu tempo e não é no seu tempo, tá? É no tempo da espiritualidade. O três de Ouro fala o seguinte: sucessos de inícios. O que quer dizer isso? Sucesso para iniciar um reconciliamento, iniciar uma relação para quem quer uma nova relação. Fato é que vem essa superação, aonde vai trazer uma harmonia para vocês, aonde tudo começa a acontecer. Por medo de te perder essa pessoa vai agir, aonde vai haver a grande virada que vai reaproximar vocês. O oito de copas fala que essa pessoa quando se afastou de você, se afastou sentindo amor, tá? Essa pessoa gostava de você e ainda gosta. Só que era uma pessoa teimosa ou teimoso naquela época. Então seguiu a vida adiante e hoje se arrepende amargamente, entendeu? Então agora a espiritualidade entende que é o tempo de vocês se acertarem. Então, quem quiser de verdade, quem acreditar no lado espiritual, vai colocar três vezes, o número três, a palavra ativar, ativa a energia de Santo Antônio, Santo do Amor, te falando isso, te trazendo isso. Eu agradeceria desde já, sinceramente, entendeu? Viva Santo Antônio! Para você que está conhecendo alguém ou já conhece essa pessoa, mas nunca teve nada sério. Essa pessoa que é você, Dor de Copa, gente, é uma carta do amor. Essa pessoa quer iniciar um relacionamento com você. Só depende de vocês, entendeu? Para esse relacionamento acontecer. Então, a espiritualidade fala para você que esse relacionamento vai acontecer. tá? Então, a espiritualidade está trazendo para você que você vai ter essa pessoa tá? a espiritualidade fala para você você vai ter essa pessoa, esse ser humano vem para você. Então não tenha dúvida para de colocar dúvida. essa pessoa está no seu caminho. Então a espiritualidade traz esse ser humano. Então essa pessoa vai te fazer um convite, vocês vão viver um relacionamento, entendeu relacionamento na, na sua vida na vida dessa pessoa aqui fala por medo de agir essa pessoa vai ceder para você entendeu acredita gente já deu certo entendeu acredita bom grande virada acontecendo na sua vida o amor acontecendo na sua vida então não tenha dúvida tá bom eu sou o cigano Igor. Para você que já foi casa... para você que está casado, está morando junto, é noivo, é noiva, namora sério. Vocês se amam. Para de bobeira, para de palhaçada, para de botar empecilho, para de dar ouvido a terceiras pessoas. A energia de Santo Antônio traz para você mais amor, mais união, uma completude entre vocês. Então entenda, entenda que agora vai chegar uma estabilidade, vem aqui uma mudança para vocês de casa. Vem mudança de pode ser de cidade, de estado, mudança de atitude, vem estabilidade. Não tenha medo, seu relacionamento não vai acabar. Haverá uma melhora nessa situação, por pior que seja, por pior que pareça, essa situação vai melhorar. Essa pessoa não vai te virar as costas, você não vai terminar essa relação. Você entenda que esse, o seu relacionamento é um presente da espiritualidade. Então, a espiritualidade vai trazer para você essa graça de você viver um relacionamento com amor, com respeito. Tá? Só que também você tem que olhar os seus defeitos. A espiritualidade fala que o defeito não está só na pessoa, também está em você. Então, entenda, entenda. Seu relacionamento precisa também que você dê o seu melhor. Para que você possa ter o melhor. Entendeu? Quando duas pessoas se amam, elas não se dominam. Elas se completam. Então, entenda. Seu relacionamento vai ter melhoras vai ter melhoras. Então, você pode deixar como está. Entendeu? Você precisa entender que se você acreditar na espiritualidade, se você tiver fé, tudo que estiver atrapalhando seus caminhos vai sair. Então pode ter certeza, você vai ter essa pessoa, você vai ter essa pessoa, tá? É o que Santo Antônio manda manda dizer para vocês. Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa. Vou trazer aqui agora o nome, as letras, as iniciais. Vamos lá. Primeira letra do nome, sobrenome, do apelido dessa pessoa que entende que você é tudo que ele ou ela sempre quis. Letra W, letra F, a letra K, temos a letra E, a letra V e a última letrinha de hoje. A letra B, pessoal, do nome, do sobrenome, do apelido. A ah, energia é muito forte, algumas pessoas que estão assistindo o vídeo, tá? Entenda, essa pessoa vai ser sua. Ou seu. Se você está com essa pessoa, nem nada nem ninguém vai acabar com o seu relacionamento. Um beijo do Cigano Igor. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe seu like.